Acho que é muito importante nos nossos processos a gente dar um passo para trás, como a gente fala muito na meditação, né? Entrar no papel do observador. Isso, inclusive, é um ótimo exercício para muitas questões da nossa vida. O que, que é, Juliana, esse papel do observador? É basicamente quando você sai da emoção da situação, né? Como se você desse um passinho para trás e se, ol se olhasse de longe, se olhasse de uma outra perspectiva. Sem estar envolvido com amor, com dor, com emoção, ali no meio daquele vendaval que às vezes a gente está num emaranhado muito grande emocional e, e não consegue ter o ponto de sair da rota de fuga. Sabe quando você não tem clareza sobre a situação? A meditação traz muito, né? Essa sugestão, inclusive, a PNL também, de você dissociar. Sai daquele papel que você tá, que, meu, o bicho tá pegando. Dá um passo para trás, é como se você fosse se olhar. Assim, de longe, eu tô com uma caneta aqui na minha mão, quem tá me assistindo vai ver, mas se você tá me ouvindo, segurei uma caneta, é como se ela fosse eu e eu tô olhando ela aqui do lado de fora. E aí sim você consegue ganhar mais clareza sobre possíveis caminhos que ainda não estejam claros no seu coração. Então você vê a situação de longe e você se faz perguntas importantes, né? Quem sou eu nisso tudo, né? Quais são os meus caminhos agora? Isso faz sentido para mim. E aí você entende quais tipos de perguntas, né? Porque são milhões de situações que a gente pode estar tá vivendo, quais tipos de perguntas de poder você pode fazer ali, dissociada daquela emoção, para talvez encontrar novos caminhos. Né? A gente está falando aqui de sustentar hábitos, de repente você tem um certo desafio em manter esses hábitos. Né? Aí eu vou contar para vocês um pouco dessa minha história, mas talvez esse exercício te ajude. Por que, que você odeia academia? Né? Sai desse papel, se olha de longe. Talvez um dia você ouviu pessoas dizendo que academia era um negócio chato, ou quando você foi para academia foi forçada. Mas a gente vai reestruturar isso tudo. né? Então, se você está vivendo um grande emaranhado emocional na sua vida, usar esse papel do observador. É excelente para você ganhar essa clareza mental e até essa clareza emocional sobre aquilo que você está vivendo naquele momento. Fecha esse parênteses, né? Vamos voltar lá para a história do Duathlon. Então, assim, foi super importante para eu me permitir viver aquilo. E aí eu cheguei lá com uma bicicleta emprestada, a coisa toda andou porque eu tive muita solidariedade também, que vai ser o nosso tema do próximo episódio. Gentileza, solidariedade. É, muitas pessoas me ajudaram a estar tá lá. E quando foi a minha largada, porque eu acabei competindo numa categoria de pessoas que têm um tipo específico de bike, né, porque era do atlon, corre e pedala. Então que tem uma bike de estrada, bike road, ou bike speed, ou bike de triatlo. Então assim, geralmente é um investimento bem mais alto, é uma galera que já faz isso eu olhei, eu falei, meu, onde foi que eu me enfiei? Por que que eu fui inventar isso agora? Eu tá sai do papel, né? entra no papel de observador, te dissocia dessa emoção porque ela não tá ajudando agora. Tem muita emoção que impulsiona, mas tem outras que nem tanto. Então sai dessa emoção agora. Se olha com o papel do observador, o que, que você acha disso tudo? Meu, que incrível que você tá aqui. Que incrível que você está se jogando. E que ao invés de usar comparação com pessoas tão experientes, você pode usar inspiração. Olha para essas mulheres, modela o comportamento delas. Olha, de repente se inspira, traz isso para sua vida. Como que você pode usar isso para sustentar esse novo hábito, para de repente querer chegar lá, para criar novas metas, entende? Então naquele momento foi super importante eu sair um pouco dessa situação do de, meu Deus, eu sou aqui tipo um idiota que mal sabendo andar de bicicleta, mentira porque agora eu já sei. Não tenho muita habilidade, mas eu já sei, né? Porque às vezes a gente conta umas historinhas na nossa cabeça que também não estão ajudando. Então lembra, sai, vai pro observador, neutraliza, volta, vai, vai se resolvendo. Eu faço isso comigo, gente. O tempo Todo. E é um exercício constante, né? Aí foi a hora da minha largada, eu assim, chorrindo, né? Caca crying de nervoso. <laughs> Primeiro corria 2,4 quilômetros, que é uma distância super confortável para mim. Cara, deu a largada. Gente, vocês não têm noção da velocidade que aquelas mulheres corriam. Daí o que eu comecei a fazer naturalmente. Estamos sujeitos a isso o tempo todo, né? É você e o quê? No ritmo do outro, que tá ali do seu lado. Suas mulheres estavam num pace que não me pertence ainda. E eu fui tentada. daí eu não tinha dado nem um quilômetro, eu já tava assim. olha, ah, Daí de novo, sai, respira. Quem sou eu nisso tudo? Por que, que eu tô correndo mais rápido do que eu consigo? A troco de quê? Vai pro seu possível, Juliana. Você já tá aqui, isso já não é o bastante. Pra gente se reconhecer no nosso possível. Porque senão a gente vai ficar olhando pro lado, a pessoa tá voando do seu lado, você falar, ai, eu não sirvo para isso. Eu não sou boa o bastante. Por que, que eu tô aqui? Que que eu tô fazendo? Para. Reconhece o valor dessa escolha. E reconhece o seu possível diante desse momento. Usar isso pra se inspirar e melhorar. Né? aí tive lá eu, minha conversa comigo mesma. E a vencedora, ela tava na minha categoria, porque vai por idades, né? Eu falei, bom, eu tenho 37 anos, não deve ter muita gente na minha idade. A minha idade era que tinha mais gente. E achei isso muito legal também. Porque se a gente faz um recorte pro etarismo, que é uma questão muito importante, de que muitas vezes a nossa cultura e a nossa sociedade fazem com que você sinta que você perde o seu valor conforme você envelhece. O etarismo é algo que precisa ser dito e olhar um esporte que tinham muitas mulheres de, da minha idade de 40 de mais de 40 performando gente isso foi tão importante para mim porque quando eu trabalhava como modelo meu com 20 e poucos anos você já tá velha não sei hoje em dia as coisas mudaram, isso faz 20 anos. então só pra gente entender por onde que a gente está buscando as nossas referências de potencial, do que pode, do que não pode. É você que tem que decidir o que pode e não pode. Né? Até quando você vai querer fazer um esporte? Até quando você vai querer assumir certos papéis na sua vida? É você que decide. Não, nem, nem ninguém vai falar que passou do tempo, que já passou da tua hora, que você não serve mais para isso. Então acho importante a gente trazer isso aqui para repensar até a forma como a gente se coloca e como às vezes a gente julga. Né? Então eu olhei aquilo e foi muito importante para me impulsionar de falar, olha. A vencedora tava ali na minha idade, que era até 39. Cara, que mulher incrível! A, a gente dava seis voltas num percurso. Eram seis voltas? Não, eram quatro. Gente, enfim, essa mulher passou por mim uma vez, duas vezes, três vezes. Eu falei: ah, será possível? O que, que eu fiz, gente? O que, que eu fiz? Eu já tinha me colocado no meu lugar no bom sentido, tá? de entender quem era eu ali, iniciante, primeira vez fazendo esse tipo de prova. Cara, eu decidi que eu ia bater palma para todo mundo que me ultrapassasse. E aí sim eu entendi, falei: "Meu, quantas vezes a pessoa tá ali arrasando na tua frente, dando volta em você numa corrida? Cara, ela também precisa de apoio." Não é só quem fica para trás. Isso é generosidade, isso é empatia. Isso é uma forma de você contemplar e honrar aquela que já tem mais experiência. Sabe quando você abaixa e honra? Eu meio que comecei a fazer isso, por todo mundo estava me ultrapassando. E bati a palma, eu, diva, musa, vai que vai! É isso! Gente, foi maravilhoso. Poder encarar dessa forma... Porque eu tinha uma escolha... Ou eu escolhia... Me colocar para baixo... Saber que eu era uma das últimas... Ali... Né? E, e não vou mentir... Que o meu ego falava... mais não é a última... <laughs> Mas calma, meu... Todo mundo tá ali por algum motivo... Cada um tem seu tempo... Não é com, com os outros... Que eu quero competir... Nessa ocasião... É comigo mesma... Como vai ser o meu desempenho? Como que vai estar a minha cabeça? Porque chega uma hora que não é mais o seu corpo, é a sua cabeça que vai te fazer concluir, que vai te fazer chegar, cruzar a largada, entregar teu projeto, lançar a tua marca. É a cabeça, né? Porque às vezes o corpo falha, a mente vai duvidando. O que, que vai te levar adiante? É o que está aqui e, claro, o que está no seu coração. Daí, feita a primeira parte, né? Torci lá a mulher divando. Eu falei, é isso, se ela consegue se eu quiser um dia eu vou treinar... E eu vou ser, não tão boa quanto, né? Porque a gente sai do lugar da comparação, mas eu vou ser super, mega, incrível, potente dentro do meu possível, mas inspirada nela. E aí tinha a parte da transição, né? Que você para a corrida e pega a bicicleta. E o meu treinador, o Douglas, e até a Tainá, que é uma professora de ciclismo daqui de Santos, que ela é campeã e tudo, ela falou: Ju, aproveita! Os dois falaram, né? Aproveita o pedal para descansar. O cardio. Só que assim, né, gente? A pessoa que foi atleta de patinação durante muitos anos, eu tenho um certo nível de competitividade. É claro que é, é comigo. Então eu tinha uma meta de um tempo que eu queria concluir a prova. E daí, beleza, eu fiz a transição com tranquilidade, né? Não podia sair já pedalando de onde estavam as bikes. Então eu saí caminhando e fui. Respira, né? Respira, respira. Gente, eu peguei a bike. Parecia. Que era eu, na minha criança, subindo na bike. Ai, gente, eu sempre choro nos episódios. É muito terapêutico isso daqui, tá? Vamos nos permitir chorar. Aí eu peguei a bike e falei: Meu, ai. Eu ouvi a minha criança dentro de mim falando: Obrigada por me dar essa chance de viver isso. A gente conseguiu. A gente conseguiu. E foi um, uma das vivências mais potentes da minha vida. Claro que eu me enfiei num duato para realizar isso, mas é porque eu gosto de ser ousada dentro do, dos meus possíveis. E, e eu falei, meu, meu pai, cara, ele deve estar tá muito feliz também. Então eu fiz por mim, eu fiz pela minha criança, eu fiz pelo meu pai. E, e isso foi game changing, assim, foi divisor de águas na minha vida, por isso que eu insisto em falar para vocês se dá uma chance de novo. Porque ela pode mudar a sua história e tudo o resto da sua vida, porque você vai lembrar daquilo. Você vai lembrar daquilo e aquilo vai te trazer força quando você precisar.